Cássio, o zootecnista, ele atua, inclusive, com medidas técnicas na prevenção de doenças de animais, né? Com certeza. É, por ser um profissional que é formado em atuar em áreas específicas é, da manejo, do manejo nutricional, principalmente, é, a gente, nós sabemos que o animal em condições é, das mais diversas possíveis, é, animal... Destinado à produção animal atleta, caso ele não apresente uma rigidez, né, a sua condição de saúde estável, é, diversos nutrientes ali do corpo deixam de ser produzidos, são, é, passam a ser é, demandados em maior quantidade. E o manejo nutricional, que é um do, dos pontos-chave da atuação do zootecnista, né? ele é formado ao longo de toda a sua graduação para isso. É, nós entramos com suplementação, manejo nutricional adequado, reformulação de dietas, avaliação da condição nutricional desse animal em diversos aspectos para poder é, fortalecê-lo, é, sistema imunológico, imunoglobulinas e que esse, esse animal consiga. Né, é, Expressar tudo aquilo que ele tem de potencial na vida produtiva. Então, de maneira indireta, mantendo as condições adequadas de nutrição, de ambiente de criação em termos de temperatura, de, de, de qualidade do ambiente, você previne, sim, diversas enfermidades que podem né, acometer os animais, principalmente de produção, porque quando você intensifica uh, o sistema, aumenta o número de de animais em uma determinada área, é, é, se torna mais susceptível, sim, ao aparecimento de doenças. Então, o profissional é indispensável uh, nesse, nesse ramo. A nutrição, ela... É, representa boa parte dos custos de produção e é determinante para melhorar as margens de lucro dos produtores. Caso o animal seja cometido com alguma carência nutricional, certamente ele vai ficar mais susceptível né, a enfermidades, é, o que nós não queremos e o zootecnista atua diretamente, sim, nesse sentido.